Olá, pessoal. Eu sou Lei, Vanderlei, agente Carcará, da SIC, Central de Inteligência Cearense. Estou numa missão muito importante. Na verdade, eu nem queria vir para essa missão porque eu tava de férias, já tudo comprado para ir para a neve. Daí o meu comandante Espírito Santo baixou e falou: Carcará, precisamos de você. Daí agora eu estou aqui no meio do nada, Paraguai, Argentina e Brasil, na fronteira. Daí encontrei Romerito, um agente paraguaio. E a nossa missão começa... Posso terminar de contar o resto da missão? Vai cortar. Depois eu conto o resto da missão.